dá like. É sério, dá like, por favor. Fala galera, hoje eu vou estar ensinando vocês a capturar o Gibble e evoluir para Garchomp no Pokémon Diamond e Pérola. Primeiramente, para capturar o Gibble, você vai ter que ir para a cidade de Eterna e descer pela rota dos ciclistas até a rota 206. E embaixo da ciclovia, em uma caverna escondida, você pode encontrar o Gibble.
Depois de capturar o Gibo, você vai ter que treiná-lo até o nível 24, que ele vai evoluir para Gabite. E depois até o nível 48, que ele vai evoluir para Garchomp. No meu jogo, ele evoluiu no nível 40, porque a minha versão é modificada. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, eu peço que se inscreva e deixe seu like. E comente aqui embaixo qual Pokémon vocês querem que eu ensine a capturar.